Começando mais um Você na TV, seja bem-vindo, meu amigo, minha amiga. Brasil. Pois é. Hoje o negócio tá quente aqui, hein? Tá quente. Ai. Olha só, a Cristiane... Gente, olha o que vai acontecer aqui. A Cristiane tem 27 anos. A irmã tá desaparecida. Mas ela tá desconfiada que a irmã tá desaparecida por um outro motivo. Ela tá desconfiada que a irmã fugiu... O namorado? O namorado dela. Olha a produção. O namorado, João, o namorado. Eu... Vixe! Imagina, meu. Jesus! Você já pensou se a tua irmã ou se o teu irmão saiu com o seu namorado ou com a sua namorada? Não importa a orientação sexual, qualquer um. Seja homem, seja mulher, seja o que for. Já pensou? Hein, Amanda? Hein, Arnaldão? Hein? Fica esperto. Até eu quero saber, será que ela fez isso? Sumiu a Nardege? Vamos conversar com a Cristiane. Cristiane, entra aqui, Cristiane. Bom dia, João. Cristiane, é verdade esse negócio mesmo? Pois é, João. Você tá brincando? Que é isso, mulher de Deus? Tô falando sério, João. É mesmo isso, meu? Você tá desconfiado que a tua irmã tá saindo com o teu namorado? Bastante, João. Que ela fugiu com ele? Assim. Cadê o teu namorado? Você não fala com ele? Meu namorado, ele... foi embora junto com ela praticamente, João. Como é que você sabe que eles saíram, fugiram junto? Então, João, eu e a minha irmã, a gente tivemos uma discussão. Porque eu fiquei sabendo que ela tava andando com más companhias da vila, né? Eu ouvi boatos na vila. E aí, como eu sou a irmã mais velha dela, eu tentei corrigir. Certo. E ela não gostou e a gente acabamos entrando numa confusão mais acalorada. Certo. Nisso, o meu namorado tava em casa também. Aí eu falei pra ele, amor, vamos sair pra me espairecer um pouco. Pra não gerar uma confusão, claro, mais, né? Você quis a paz. Sim, aí eu saí. Aí na hora que eu voltei, aí no trajeto, né? Ele falou assim pra mim, eu não gostei do que você falou com a sua irmã. Não foi bacana, não foi legal, você pegou pesado. Eu não gostei porque eu achei que ele tava defendendo a minha irmã. Aí a gente discutiu, ele me abandonou na rua. O teu namorado te abandonou na rua? O Léo me abandonou na rua. Bateu boca contigo e te deixou falando sozinha? Me deixou, João. Ah, isso não pode. Não, é deselegante. Independente de qualquer coisa, é deselegante deixar uma mulher no meio da rua, meu. O que é isso? Ana? Não, aí pelo eu amor de Deus. Peguei... E foi de noite? Não, isso foi à tarde. À tarde já é preocupante. Imagina à noite. Verdade, João. Aí, nisso, eu peguei e voltei pra casa, né? Ele me abandonou. Voltei pra casa pra tentar conversar com a Naná. Cheguei em casa, ela não estava. Eu não dei muita importância, porque ela também tem uma amiga muito pessoal dela. E eu pensei que ela foi pra casa dessa amiga dela, que se chama Ingrid. Que ela foi pra lá passar a noite, né? Pra se parecer, tudo bonitinho. Fui dormir, João. No dia seguinte, a vizinha, que eu chamo de Maria Fofoqueira, lá da vila... Aí tem várias. Então, ih, todo lugar tem. A Maria... Meu condomínio também tem. Ih, o que não falta é fofoqueiro, vizinho fofoqueiro, o que não falta? Pois é, eu chamo ela de Maria Fofoqueira, ela bateu no meu portão e falou assim, olha, eu vi a Naná indo embora com uma mala e o seu namorado tava junto com ela. O quê? O Léo tava acompanhando ela. Léo não é teu namorado? E o do ex, né? Porque agora é ex, né, João? Você imagina a tua namorada ou teu namorado sumir com o teu parceiro? Ixi! É o que ela tá dizendo, foi o que a vizinha disse. Agora, coincidência, os dois desapareceram na mesma data, não é? Foi, João. Vamos conversar com a Kelly, vamos ver o que a Kelly consigo. Kelly, bom dia. Bom dia, João. Em um segundo, nós podemos dizer coisas que vamos nos arrepender pro resto da vida. Ah, com certeza. É muito ruim para quem fala, mas às vezes é pior para quem escuta. É verdade. E foi assim que aconteceu com a Cristiane e a Nardege, duas irmãs que tiveram uma briga acalorada e depois disso o desaparecimento da Nardege. Certo. Eu estou aqui na rua onde elas moravam juntas. E por que, eu estou aqui? Lá? Porque tem uma vizinha que afirma ter visto a Nardege saindo aquele dia de casa com algumas mochilas acompanhada do Léo. Vamos ouvir. O Léo é ex-namorado da Cristiane. Eu vou aqui, João, bater um papo com a Maristela, ela já está me aguardando. Quem é a Maristela? É a vizinha. Olá, fofoqueira. Bom dia. É a Mari fofoqueira, é a cobrinha lá da vila. Eu não gosto dessa João, mulher, viu, João? Ela é invejosa. Ela é invejosa, né? invejosa bastante. É, você foi ela que te deu essa informação. Foi ela que me deu a informação. É cobra, é cobra. Cobra criada. Foi.
assim, eu estava aqui fora, né, como eu sempre fico. E fica cuidando da vida dos outros pela janela, João. Eu subindo com mochilas nas costas. Aí eu até falei, bom dia. E eu vi, ela olhou assim, mas subiu rapidamente. Não falou com você. Não falou nada, mas só subiu. Por que você acha que a Cristiane não tá acreditando no que você fala? Eu acho que eu tenho inveja dela, mas eu não tenho inveja dela. Ai, recalcada, ridícula. Então, ela afirma que eu estou mentindo, mas eu não estou mentindo pra ela. Você tem certeza do que você viu? Tenho certeza que eu vi. É a Nardege e o Léo subindo a rua. Porque ela afirma que é mentira. Que sim. Você tem inveja. Tem é exatamente inveja isso dela. Que ela fala. Inveja, que tem inveja essa dela. Mentirosa. Mas eu resolvi vir aqui tirar essa dúvida com você mesmo. No dia que a Nardege sumiu, que você viu ela subindo com o Léo, você foi no mesmo dia falar com a Cristiane? Não, eu fui no outro dia. Aí eu fui lá falar com a Cristiane não acreditou em mim, porque ela acha que eu tenho inveja dela, mas eu não mas tenho tem inveja mesmo, dela. Gata, tem mesmo. Aí eu fui falar pra ela que eu realmente eu vi a Nardege um e o Léo subindo mesmo. Com várias Oi? Bolsas na foi botar um veneno. Mas é, ideia mas pra ela onde é uma cobra bem ido. Criada, João, acho não gosto dela. Por que você acha isso? Porque ela é mais linda, ela é simpática. Ai, que ridícula. Então eu acho que ele trocou... De irmã? É. Ele tá bom, aí quem tá, tá falando você. Que a tua irmã é você. Eu não tô é. Afirmando nada disso. Você não, que tá você falando. É mas ela então você acha que se eu encontrasse o Léo, eu encontro falando, a Nardege? Não tô falando pra te agradar, não. Pessoalmente, bom, você é mais tem mais alguma coisa pra me dizer? Algum não, detalhe que você obrigada, lembra, João. Que você acha importante me falar? Não. Obrigada. De nada. Muito obrigada. Você pessoalmente. João, tô falando. Obrigada, eu vou agora se não fosse pra casa onde o Léo morava com um amigo. Não que eu tenha acreditado nessa história da Maristela, não é isso, não tô falando isso. Mas a gente precisa checar todas as pistas, todas. É claro. Falar com o maior número de pessoas possíveis. Isso, Kelly, isso. A Cristiane, ela já nos avisou, já deu essa informação pra nossa equipe. Isso mesmo. De que dias depois que eles terminaram o relacionamento, ela chegou aí até onde o Léo morava e ele já havia se mudado. Eu sei que ele não mora mais lá, mas mesmo assim eu quero conversar com esse amigo. Vamos lá, amor, mas tem que conversar. Tem que saber tudo. João, é ótima, o endereço mim, que João, o Léo dele. Morava com um amigo é essa casa aqui, ó. O Léo é o teu namorado, ex-namorado. Quem nos passou esse endereço Sumiu. Foi a Cristiane. Cristiane, você deu o endereço pra Kelly dessa pessoa aí. Dei. É o cara? É o amigo dele, do Léo. Olá, Léo. Bom dia. Bom dia. Você é o Fernando? Isso. Fernando, eu sou a Kelly, eu sou repórter. É amigo do Léo esse. É amigo. Amigo, amigo do Léo. É amigo pessoal, os dois moravam juntos. O nome dele é Fernando. Foi a Cristiane, ex-namorada do Léo. Ah, sim. Vocês moravam juntos, né? Sim, eu e o Léo moramos por 5 anos juntos. Eu posso bater um papo com você? Você autoriza a gravar essa conversa? Autorizo, mas vai ser rápido. Se eles compartilharam um pouco meio atrasado. Rapidinho, eu prometo pra você. Só quero entender algumas situações. Tranquilo, tranquilo. Quanto tempo você namorou? 4 anos. 4 anos? A gente tava noivo já. Você me disse que vocês moravam juntos há quanto tempo? 5 anos. Eu e o Léo moramos juntos, né? Mas vocês se conhecem há bastante tempo? Ah, sim. Desde a infância. Eu ah, vocês são bem amigos, sim, então. Sim, sim. São bem próximos, bem próximos. É, a Cristiane me passou que ele se mudou, né? Ele certo. Não tá mais sim, morando não, aqui. Não tá, não tá. Ele chegou a comentar com vocês? Vocês conversaram sobre o término dele com a Cristiane? Ah, foi assim, né? O Léo namorava um bom tempo no com a No dia Cristiane, que eu fui lá, ele não quis nem falar comigo, casar, João. Né? Sim. Mas aconteceu um caso aí, uma briga com a irmã dela, e aí eles acabaram se separando porque o Léo não achou justo o que aconteceu, né? Com a irmã dela, a Nardege. Nardege, isso. E aí elas brigaram e ela foi meio injusta e o Léo já começou a ver quem que era ela mesmo, na realidade. Ele você já acha, tava meio... então, que essa briga foi o estopim? Foi. Peraí, foi não, mas nem tanto, porque ele já tava com um relacionamento meio defasado, né? Defasado? Eu acho que isso é mentira, João. Eu acho que isso é mentira. Defasado. Isso aí foi a gota d'água, né? Isso é mentira, João, porque o Léo falava que me amava. Isso é mentira. É mesmo? É mentira, eu não acredito nisso. No dia que eu fui lá, ele não quis nem me atender direito. Fernando, me tratou como uma é ninguém. Eu conversei com uma vizinha. Ele sabe de alguma coisa. E ela tá escondendo. Ela certeza com certeza, João. Que ela viu a Nardege saindo de casa é naquele amigo dia. Do Léo, vai elogiar o teu ex. Acompanhada do Léo. Agora você. Você sabe cê de alguma tá atrás coisa da tua irmã. Realmente ajudou eu tô ela atrás nesse do, dia. Da minha irmã e também quero saber do Léo, porque os quatro que eu escuto é que os dois estão juntos. Então vamos saber. Eu quero saber se isso é verdade, João. Entendeu? Ele se propôs a dar uma força pra ela, né? Porque não sei qual foi o motivo, mas ela ficou numa situação muito ruim, né? E o Léo falou: olha, se eu precisar de ajudar ela, eu vou ajudar, né? Porque ele achou super injusto a briga das duas, né? Ela que quis sair de casa. Você pode me ajudar com uma informação, olha, assim? Onde tá eu posso falando encontrar que a briga o Léo? De vocês foi injusto. Onde que eu poderia falar? Ela que, eu não expulsei ela de casa. Da tua irmã, aí, ó. Então, você vê, João, eu sou a ruim da história. Olha, eu vou te falar pra ser bem sinceramente, assim, eu conheço o Léo, nunca perdi o contato com o Léo, né? Apesar dele estar um pouco longe. Mas eu não tenho autorização pra dar o contato. Ih, o cara não quer dar o... Tá cobertando então você os sabe dois, onde João. Ele tá, o telefone sim. Novo dele, se você sim. Sabe. Sei, ele sabe. Sei. Com mas certeza. Eu não posso passar, vocês me desculpem, tá? Mas eu não entendi. Posso.
Você acha que tem possibilidade dele estar com a Nardege? Também não posso afirmar. Ele sabe de alguma coisa, João. Ele ia ajudar ela. Agora, com relação a estar juntos, aí já não posso afirmar pra você. Entendi. Tem boi na linha. Muito obrigada, professor. Tem boi na linha. Tem caroço nesse angu. Tem coisa aí. Tô falando pra vocês. É, João, aqui a gente não vai conseguir informação nenhuma. É, você vê que eles realmente são amigos bem próximos. E aquilo, sem autorização, realmente é complicado. João, daqui eu vou para uma outra pista que a Cristiane deixou com a nossa equipe. Se trata do endereço da Ingrid, a melhor amiga da Nardege. A Cristiane, no dia da briga, ela foi até a casa da Ingrid e ela tem certeza que a Ingrid estava em casa e não quis falar com ela, não quis atender. Absoluto. Será que comigo vai ser diferente? Será que ela vai topar conversar com a nossa equipe? Vamos até lá para descobrir isso juntos. Quero ver. Tô pagando para ver isso aí. Tô louco para ver o resultado disso. João, eu cheguei eu aqui certeza, na casa João. Da Ingrid, onde mora a melhor amiga da Nardege. É aquela casa ali, João. Olha. Eu vou até lá mesmo. Ver se ela está em casa e se ela quer conversar com a nossa equipe, se ela autoriza essa gravação. Nosso cinegrafista, João, vai ficar aqui por enquanto. Eu fui até lá e ela falou que não tava, João. Ela falou que a minha irmã não tava lá. Eu tô pagando pra ver isso aqui. Até eu tô curioso. Eu quero ver isso aqui. Jesus de Deus, se a Oi, tua tiver tudo bem? O teu ex-namorado... É, eu tô procurando é pela ela. É porque ela é uma safada, agora João. É namorado, ele não terminou isso, com você. Esposa, ela está? Não, João, é ex. É ex, João, ele não Ai, me procurou caramba. Mais. Vamos ver. É, eu consigo falar com ela que horário? Ah, geralmente ela sai às 10. Ela sai às 10 pra trabalhar? Isso. Ai, caramba, chega que horas do trabalho? Eu volto das 11. Ai, é muito tarde. Meia. Nossa senhora, muito tarde. Então, meu nome é Kellen, eu sou da equipe do programa Você na TV, programa do João Kleber. Eu tô investigando o desaparecimento da Nardege, da melhor amiga da Ingrid, que tá desaparecida. É, eu tô sabendo. Então, aí eu queria conversar com ela, ver se ela tem alguma informação, alguma pista. Eu posso voltar amanhã cedo pra falar com ela? Provavelmente você encontra ela, você vem bem cedo, umas 9 horas você pode... É? Você avisa ela que eu vim, então, por favor? Obrigado. Amanhã eu volto. Muito obrigada. Vamos ver. João, cheguei um pouquinho tarde, a Ingrid já saiu pra trabalhar, ela volta muito tarde, segundo o marido, informações dele. Ele falou pra gente retornar amanhã, por volta de umas 9 da manhã, que ela ainda está em casa. Eu até pensei, João, em pedir o telefone dela pra gente conversar por telefone. Mas é uma conversa que eu acho melhor pessoalmente. Claro. Amanhã, esse aqui vai ser o meu primeiro compromisso. Isso mesmo, cara. Isso mesmo. Tem que ser pessoalmente essas coisas. Negócio do telefone, ainda mais nesse caso aí. Ó, a Kelly tá voltando. Já é o dia seguinte, né? É antes das 10. Eu acho que é essa aí, ó. É ela mesma, é a amiga da minha irmã. Conheço. Eu fui até lá. Olá. Bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo. Você que é Ingrid? Sim. Ingrid, meu nome é Kelly, eu sou repórter do Você na TV, programa do João Kleber. Eu estive aqui ontem na sua casa, falei com o seu marido, isso? Sim. É, você autoriza a gente a gravar essa conversa nossa? Seria sobre a Nardege, a sua amiga. Ah, mas o que aconteceu assim? Você sabe que ela tá desaparecida, Sim. né? É, eu queria falar sobre o dia da briga, se ela esteve aqui, se você o conversou dia da briga, com ela minha irmã nesses foi últimos lá, dois João, meses. Com certeza. Não, não foi. Vai te prejudicar. Eu tenho certeza que a minha irmã foi pra lá, só um bate-papo mesmo, pra eu entender e ter algumas pistas pra seguir. Mas vai demorar muito, assim? Você tá indo trabalhar, né? Isso. Não, não, é rapidinho a nossa conversa. Tá. Pode ser? Posso. É bem rápido. É, seguinte, vocês são muito amigas, né? Segundo Sim. a Cristiane, ela é sua melhor amiga. Sim, minha melhor amiga. A Cristiane falou que no dia da briga que elas tiveram, ela tem certeza absoluta que a Nardege veio pra cá. Uhum. Porque ela sempre que tem algum problema, ela procura você pra desabafar. Sim. Só que ela esteve aqui, falou que sabia que você estava aqui em casa, mas parece que você não quis atendê-la, é verdade isso? Sim, ela veio pra cá sim, mas no dia que ela veio aqui, a irmã dela falou que não era pra atender, então sabia. Eu não atendi. Ah, tá. A Nardege estava aqui na hora que ela veio, aqui. Então. Isso sim. é verdade, que ela veio pra mim? Cá mesmo. Sim, mas ela pediu pra não atender. Como que ela chegou aqui aquele dia? Ela chegou sozinha? O que, que ela te falou? Então, ela chegou aqui muito nervosa, agitada, e eu não consegui entender direito o que estava acontecendo, mas ela chegou aqui acompanhada do Léo. Do Léo? Isso. Do namorado da Cristiane. Do meu namorado, João. Isso. Do meu ex-namorado. Entendi. E aí você não entendeu? Ela te explicou o que estava que fazendo com ela? Como que foi? Depois. Depois ela me explicou. Ingrid, ela ainda tá aqui na sua casa? Não, não. Ela ficou aqui em casa uma semana
E aí depois ela tava procurando um quartinho bem baratinho pra ela ficar. Aí eu sugeri então dela ela ficar foi no hotel onde eu trabalho. Ah, você foi com o meu ex-namorado? Sim, mas aí ela não aceitou. Ela é pilantra, João. Por que ela não aceitou? Porque realmente ia ficar um pouquinho caro. Ah, tá. Ela queria uma coisa mais simples, então. Sim, bem baratinho mesmo. Ela chegou a te falar o motivo da briga com a irmã? Sim, ela falou o motivo e eu tô do lado da Cristiane, né? Você tá do pelo lado menos dela? Uma pessoa, sim, minha favor. Do lado. Cara, meu cara pelo bom, menos um, né? Que não ia dar o futuro pra ela. E eu, como sou amiga dela, eu quero o melhor pra ela, né? Você chegava a falar isso pra ela? Tipo, porque a gente dá conselho pra amiga, sim, né? Você aconselhava ela? Sim. E ela te ouvia? Não. Não ouvia. Ela não ouvia. Ela não escuta ninguém, sim, João. Ela é a dona essa da razão. Essa uma semana que ela ficou aqui na sua casa, esse namorado... Como é que é o nome do namorado dela? Pedro. Pedro. Nem esse namorado Pedro. Dela chegou a vir visitá-la aqui? Não, ele não veio aqui nem um dia. Ela que marcava de encontrar com ele em outro lugar. Ah, entendi. Sim, mas quem realmente vinha quase todos os dias era o Léo. Que com o Léo ia fazer lá, gente? Todo dia? Que com o Léo ia fazer lá? O que você acha? Conversar. É minha irmã. Que ele vinha fazer que aqui? Por que ela ia fazer isso comigo, ela João? E ela ficava conversando com ele. E eu deixava os dois em particular, né? Na privacidade dela. Entendi. Então eles ficaram mais próximos, sim, eu acho. Sim, não tô entendendo mais isso. Nada. Você tem tido contato com ela? Não, não. Faz tempo. Desde quando ela saiu aqui da minha casa, eu não tenho mais contato com ela e eu tô preocupada, né? Por que você tá preocupada? Ah, porque o cara que ela tava se envolvendo não era gente boa, né? Como eu te falei. Entendi. Então a gente fica com o pé atrás, assim, e não sabe notícia, né? Acaba pensando pior, né? Às sim, vezes. É meio que inevitável, né? Você pensar o pior. Você acha que ela tá com ele? Então, eu não sei. Mas a gente fica preocupada, como eu te falei, né? Mas só que o quarto que eu indiquei pra ela era pra moça, não era pra casal. Você chegou a indicar um quarto pra ela ficar, então? Só pra moças, é isso? Ela não precisa disso. E você tem o contato desse quartinho? Onde é que você conseguiu esse contato? Olha, o contato aqui dele eu não tenho, porque, como eu te falei, eu trabalho no hotel e o contato tá lá no mural. Ah, tá. Mas você não consegue pegar esse contato pra mim, Ingrid? Ah, eu posso tentar. Ai, muito obrigada, Ingrid. Só um minutinho, tá? Obrigada. Vai lá, vamos lá. Ai, João, ai, eu acredito que esse número que ela vai buscar vai ajudar e muito a gente. Não segundo ela, disso, é um quartinho João. Só pra moças que ela indicou pra Nardege. Se ela foi realmente pra lá ou não, João, é isso que a gente vai descobrir. É, tô querendo saber também. Cristiane, Cristiane, você vê, não você pode confiar fala, nem na família, mãe. Você vê, né, João? Jesus, pelo amor de Deus. Criei ela 0846, e ela faz isso comigo. Né? Tá ok, então. Obrigada. Tchau. Ó, o telefone é esse daqui, ó. Obrigada. Ai, muito obrigada, viu, Ingrid? Você me ajudou bastante com essa conversa. Bastante e mesmo. Me esclareceu muita coisa. Aí ele fica ela é uma pessoa central, boa, tá? João. Tá bom. Tá bom. Só que muito eu acho obrigada. Que ela não deveria ter escondido tchau. De mim, que a minha irmã boa passou sorte. Uma noite obrigada. Lá, né? E ainda ela mais com o Léo, João. Conseguimos várias mas informações ela aqui. Você. Mas ela devia a ter primeira, me falado, João. O nome do namorado ela do Nardege, que até então a gente não sabia. Pedro. Outra coisa, a vizinha tinha razão. Realmente, o Léo saiu com ela... Lá de casa, o Léo realmente ajudou a Nardege. Você não gosta da sua vizinha, mas que ela Nardege. Falou a verdade, falou. Pelo menos falou uma coisa que preste, aqui. Né, aquela cobra. Nós temos um número desse quarto só pra moças. E é pra esse número, João, que eu vou ligar agora. Então, aliás, São Paulo tem muito quarto pra moças, quarto pra rapazes. Mas tem. Ela não precisava disso, João. No Rio, há muito, quando eu comecei minha vida lá no Rio de Janeiro, Alô, eu morei num quarto... que alugava assim para rapazes. Oi, Evandro, meu nome é morei Kellen. Lá uns dois anos. Eu peguei pagava um anúncio dividiu a respeito com outro de uns rapaz. Quartos para moça, para alugar. Pensão, é com você? Comigo mesmo, mas normalmente nós não temos quarto para alugar, não. Ah, não, Evandro, seria a respeito de uma outra coisa. Eu sou repórter do programa Você na TV, do apresentador João Kleber. E eu estou investigando o desaparecimento de uma moça que, ao que tudo indica, ela ficou em um dos seus quartos. Eu queria confirmar com você, saber se a gente pode se encontrar. Ah, eu não gostaria de expor a imagem do meu kitnet. Não, não. Pode ser outro lugar, então, onde for melhor pra você. É como eu disse, eu não quero atrapalhar sua rotina nem nada disso. Aham. Mas deixa eu te fazer uma pergunta. Esse negócio não complica pra mim, não? Não, não, Evandro. Pode ficar tranquilo. Pode ficar tranquilo. Não, o rapaz fica preocupado. Não, não. Problema nenhum. Pode ficar tranquilo. Eu só quero tirar algumas dúvidas com você e saber se realmente ela ficou nesse quarto e por quanto tempo. Só isso. Ah, tá certo. Vamos fazer o seguinte. Eu tô de saída, a gente pode se encontrar daqui umas 2 horas, mais ou menos, pode ser? Pode ser. Tem algum local que você prefira, que fica perto de você, que facilite pra você? Deixa eu ver aqui. Tem uma praça perto da minha casa aqui. A gente pode se encontrar lá. Você sabe o nome da praça? Eu jogo aqui no Google, eu acho, no mapa. Ah, a praça é Erminda. Erminda? Isso. Ok. Eu vou jogar aqui, daqui 2 horas eu te encontro lá então, pode ser?
Tá bom, então, combinado. Tá bom, muito obrigado, Evandro. Obrigado. Então, daqui a duas horas eu me encontro com o Evandro. Fez isso comigo, pra João. Saber se realmente a Nardege alugou um quarto. Será que por quanto tempo ela ficou lá? Vamos tirar todas essas dúvidas. Ela não tinha dinheiro pra se sustentar, João. Aí ela não trabalhava. Como não? Que ela... Não? Como que ela vai pagar? Ó, o rapaz. O nosso programa. Que aluga as vagas. Porque a irmã dela está desaparecida tem 2 meses. Aluga os 4 pra moças. E eu fui até a casa da melhor amiga dela. E a melhor amiga falou que indicou uns quartos pra ela alugar. Só pra moças. E ela me passou o seu contato. Só que a amiga dela, ela não soube... me dá certeza de que ela realmente alugou os quartos com você ou não, porque depois disso elas não se falaram mais. Então é isso que eu queria ver com você, se realmente essa moça chegou a alugar esses quartos. Como você deve ter muita rotatividade, eu vou te mostrar isso. Uma foto dela. Pode ser que daí você se lembre. O nome dela também é bem diferente, é Nardege. É um nome diferente. Às vezes você acaba se lembrando. Tem uma foto dela aqui. Ó, essa moça aqui. Sim, sim. Você ela lembra mesmo. Dela? Lembro. Ela tem um nome bem diferente. Sim, sim. Ela chegou a ficar nos quartos que você aluga? Sim, inclusive ela foi com um rapaz e disse que eu não... Que rapaz disse pra é esse? Que eu não alugo casa, o quarto pra casal, só pra mulher. E o que acontece? Ela falou que não era... Não tinha nada com ele, que era irmão dela. Irmão? Ela não tem irmão. Ela não tem irmão. Ela só mas tem não... eu, que sou irmã isso? dela. Que isso? Irmão? Ficou complicado, que é né? isso? Ela não tem irmão. Porque ela disse que era irmão, inclusive... Ela não tem irmão, João, só sou eu. Minha namorada emprestou um colchão pra ele deitar no chão, né? Separado. Ele foi dormir lá. No quarto, é só cama o Léo, de solteiro. Que? Será que é o Léo, João? E houve até será? Um não era ele que tava com ela? Na hora João, que foi não sei, João, era? Não sei, ele não falou o nome. Os dois colchões estavam no chão junto. Eles dormiram juntos, então? Provavelmente, porque o colchão estava junto, dormiram né? Junto. Eles ficaram lá uma noite só ou será ficaram que por é o mais Léo? Dias? Não, eles ficaram só essa noite. E pela manhã, o rapaz saiu. Foi no momento que... E deixou duas pernoites pagas, né? Pra menina. Não pode ser o Léo, João. Saiu, não pode. No outro dia e ela ficou mais ela duas ficou noites lá, no seu noites. Quarto. Por um acaso, você deve ter algum registro, alguma coisa que você anota, registra, né? As pessoas que alugam seu quarto. Sim, sim, sim. Eu trouxe até o caderninho. Ah, aqui. Tá nesse caderno? Sim, tá aqui. Eu queria saber o nome desse rapaz. Ai, meu Deus. Tem como você achar aí pra mim? Foi há 2 meses atrás. Vamos, né, colocar aí. Tá aqui. Posso? Uhum. Esse é o nome do rapaz que ficou com ela? Sim. E aí, Kelly? Dá, conta aí, Kelly. João, o nome que nós temos aqui é Leonardo. Por que que ele Leonardo. Fez isso comigo, João? Eu achei que eu fosse João. Encontrar o nome do Pedro, que é o namorado da Nardege, mas não. Tô acreditando não. nisso. Por que, que ele fez aqui isso comigo? É com a minha irmã, João. Não tô acreditando. Ele falou alguma coisa pra você antes de sair? Ou ela, depois desses 2 dias, alguma coisa que possa me ajudar? Ela falou pra onde ela ia? Ou ela pediu alguma indicação pra você? Sim, sim. Ela não falou pra onde ia, mas ela pediu indicação de kitnet. Ela pediu indicação sim, de kitnet? Seria, acho que seria pra ele, né? E pra você ele? Deu alguma indicação? Ah, eu passei coisa? O endereço de um conhecido meu que aluga, que aluga kitnet também. Esse amigo seu aluga kitnet. Você acha sim. que ela pode ter ido pra lá com ele, então? Ah, ele que deve sim, estar bancando eu já não ela, posso né, te dar certeza, ah, porque ele saiu primeiro. E ela não tem pra onde tirar dinheiro de depois. Jeito nenhum. Por um acaso, você sabe de cabeça o endereço dessa kitnet? Ou você pode passar pra mim depois, pra eu ir até lá? Rua Ilha Bela. Posso anotar aqui? Pera só um pouquinho, Evandro. É, o nome da rua pra não pessoal, fica né? próximo daqui ou é longe? Uns 10 minutinhos. Ah, então é bem próximo. É perto? Muito obrigada, Evandro. Muito obrigada, viu? Tenha um bom dia. Bom dia pra senhora também. É, João, por essa, só confirmou as a Cristiane dúvidas, no palco com certeza não esperava. Não o mesmo. O nome que eu achei que eu fosse encontrar era o do Pedro, mas achamos o nome do Léo, do Leonardo, registrado naquele caderno. Fizeram comigo. Bom, nós não sabemos, não temos certeza se realmente a Nardege foi para essa kitnet ou se o Leonardo chegou a encontrá-la com ela lá depois. Mas, ó, João, eu tô bem próxima. 13 minutinhos, tem o endereço aqui. Vamos até lá? Vai lá. Vai lá, tá. Eu tô pagando pra ver. Eu tô louco pra ver isso. João, eu tô muito, eu tô louco pra ver. A rua que o Evandro me passou o endereço é essa daqui. Eu tô curioso. E a casa seria essa daqui, João. Ah, essa casa aí? Eu vou até lá, saber se ele tem algum quarto disponível, alguma kitnet vaga.
Vou fingir que eu quero alugar, vou tentar descobrir alguma coisa. E o nosso cinegrafista vai ficar aqui, do outro lado da rua, perto do carro da nossa equipe. Eu não tô pondo fogo, não. Eu tô curioso só. João. Só tô curioso. Ai, Kelly. Eu não merecia isso, João. Não, ninguém merece. Se for Olá, boa tarde. Tudo bem? Qual é o seu nome? Leandro. Leandro, eu me chamo Kellen. Eu peguei um anúncio sobre kitnets para alugar. Você que é o responsável pelo imóvel? Você tem alguma disponível que eu possa dar uma olhada? Ah, muito não tem nenhum. Ai, não caramba. Tem. Tava precisando alugar uma kitnet. Aí um rapaz me deu o seu anúncio, falou que você tinha os quartos disponíveis. Ah, tem um pequeno em cima. Mas vai desocupar? Tá ocupado? Tá ocupado no momento. É, tem um casal, mas eles vão sair. Ah, tem um casal morando aí? Quem é? Ah, então é sinal que a kitnet é grande até, né? Não é tão pequena. É pequeno, eu avisei pra eles. Você avisou? Avisei, mesmo assim eles quiseram. E agora eles estão querendo sair por causa do espaço mesmo. Ah, entendi. Faz tempo que eles estão morando aí, esse casal? É, menos de 2 meses. Meu Deus, João. Tempo que eles sumiram. Bem, se o Léo tivesse aí, eu podia mostrar pra você, mas... Qual que é? Aquela lá de cima que tá fechada? Aquela lá de cima. Você acha que ele deixaria a gente dar uma olhada? É que ele não está agora. Ai, e a namorada dele? Como é o nome dela? Ah, é um nome que eu não lembro. É... O nome dela é... Parou! Não tô acreditando, João. Parou. O nome dela é... Se for a Nardege. Se for o Léo, teu namorado, tua irmã tá com teu namorado lá. Palhaçada. Será? Tá nítido ali, João. Tá nítido, dá pra ver. Vou dizer um negócio pra você. Pode falar, João. É a sua irmã que tá morando lá. Era minha irmã, João. Sua irmã. Já vou avisar. Por que ela fez isso comigo, João? Não merecia. Vou te contar isso, João. A sua irmã tá aqui na emissora e você não sabe. Ela tá aqui? Você não sabe. Ela teve coragem de vir até aqui? Mas ela não sabe que você tá aqui. Ela não sabe que você está aqui. Aí é que tá o detalhe. Ela não sabe. Ela nem sonha que você tá aqui. Você quer ficar frente a frente com a tua irmã aqui na televisão? Quero ver se ela tem coragem de vir aqui. Tem certeza? Absoluta. Ok, então pode ir lá. Avise a irmã dela, a Nardege. Nardege, né? Isso. Avise a Nardege que a irmã dela tá aqui. Que ela pediu pra descobrir onde que a irmã tava, a produção do programa descobriu. A Porque nossa repórter Kelly descobriu. E descobriu mesmo. E diga que a irmã quer conversar com ela aqui no palco. Pode se ela tem coragem de vir aqui. Se ela tem coragem. Ó, um casal, né? 3 anos. Juntos, 3 anos. O que que acontece? Eles estão separados há 19 dias, muito recente. 19 dias, muito recente. Mas por quê? Porque, no caso, a Suelen traiu o marido com o chefe dela. Com o chefe. Agora, quer o perdão do marido. Se arrependeu. Mas quanto tempo ela ficou com o chefe? Como é que o Claudinei descobriu? Vamos conversar com a Suelen. Suelen, pode entrar aqui, por favor. Bom dia, Suelen. Bom dia, João. Prazer, senta ali, Suelen. Vamos conversar. Aí. Ó, não tô aqui pra te julgar, não, hein? Pelo amor de Deus, longe disso. Não tem nem esse direito, nem eu, nem ninguém. Cada um sabe da sua vida. Ô, Suelen, me diga uma coisa. Você estava casado ou só vivendo junto com o Claudinei? A gente estava morando juntos. Então, 3 anos. 3 anos. Tá. É, 3 anos já é considerado pela lei casado, união estável. Bom, ô Suelen, eu não tenho nada a ver com a sua vida, não tenho nada a saber. Estamos aqui, é um programa de televisão, você procurou o programa. É o seguinte... O que aconteceu? O seu casamento estava mal. O que, que te levou a você trair o Claudinei com o seu chefe? Você trabalha com o quê? Na área de segurança. Segurança. E o seu chefe era o quê? Segurança? Segurança também. Fala pertinho do microfone. Eu trabalhava na área de segurança noturna. Certo. Aí, como eu vivia mais no serviço do que em casa... Você entrava a que hora e saía a que hora? Eu entrava às 10 e saía às 4h45. Ah, tá. Aí, como eu vivia mais no serviço do que em casa, aí chegou um momento que estava esfriando, né, o relacionamento. E meu marido já não aceitava, porque eu trabalhava à noite e a nossa folga era diferente. Certo. E eu pensava que ele estava me traindo. E a minha relação com o meu chefe foi... Você pensou que ele estava me traindo, mas não teve prova. Não, eu pensei. Só pensou, tá. Aí,
como eu conversei, eu tava conversando com o meu chefe, ele começou a ganhar minha confiança e ele me ofereceu carona. Nessa que ele me ofereceu carona, a gente acabou ficando. Mas quanto tempo você ficou com ele? Fiquei com ele 5 vezes. 5 vezes? Sim. E como é que o Claudinei, teu marido, descobriu? Então, aí, na penúltima vez que eu saí com ele, eu acabei tendo um pequeno acidente, né, de moto, e acabei machucando a perna. Ah, é? É, aí o Claudinei, depois de 2 dias, descobriu, viu a queimadura na perna e perguntou o que tinha acontecido. Aí eu falei pra ele que na hora eu comecei a gaguejar, fiquei nervosa, aí eu falei que eu tinha caído com uma amiga. Você sabe que esse negócio de moto já aconteceu aqui no programa mesmo. Aqui no programa. Só que foi o contrário. O rapaz teve um acidente, ele estava de moto, levou a amante dele de moto. E aí teve um acidente, só que ele ficou hospitalizado. Tal. Aí quando ele chegou lá, a mulher dele chegou lá no hospital, estava ele e a amante sendo socorrida. Foi assim que ela descobriu. E o teu marido descobriu que você está com a perna queimada. Isso. Aí ele já desconfiou, né? Porque ele não acreditou muito na minha história que eu falei pra ele. Aí chegou um dia, ele foi na porta da empresa e me viu com o meu chefe. Caramba. Mas aí, você ama o Claudinei? Amo. Então por que você traiu ele? Só porque ele desconfiava que ele traía você? Eu não sei. Sabe, eu sei. Ah, deu um tite. Deu um negócio. Eu, na hora eu não pensei. Na hora eu não pensei. Mas o teu chefe tem bom papo? Chavequeira? É bom papo? É. Mas você não fez nada que você não quisesse, né? Não. Você fez tudo com consentimento. Tá. Bom, eu não sei. Eu não sei se o Claudinei está aí. Se ele tiver, ele tanto pode estar aqui, entrar, perdoar você, como não vai perdoar. Voltar ou não voltar. Agora, pode também não estar aí. Você está ciente disso, né? Sim. Posso abrir a porta? Pode. Tem certeza? Tenho. Absoluta? Absoluta. Olha. Pois não diga que eu não avisei. Posso? Pode. Produção, pode abrir a porta. Ô, oh, Claudinei, bom dia, meu amigo. Senta aí, meu camarada. Senta aí, prazer te conhecer. Prazer é todo meu. Ô, meu amigo. Oh. Claudinei, muito prazer. Você trabalha com o quê, Claudinei? Trabalho com área de segurança. Também área de segurança? Isso. Ô, Claudinei, ó, muito obrigado por você ter vindo. Agora, Suelen, já que ele deu aqui, conversa com ele. Abre teu coração, mulher. Outra, você... É, ninguém pode atirar a pedra em ninguém, viu? Esse negócio de, sabe? É, não é legal as pessoas julgarem os outros. Todo mundo tem telhado de vidro, minha amiga. Não é só você, não. Todo mundo. Se você pegar aí, ó, te contar, viu? Qualquer lugar tem telhado de vidro. Sim. Então, Dinei, eu tô aqui hoje para te pedir perdão. Certo. Eu reconheço o meu erro. E pensa nas coisas boas que a gente passamos. Sim, realmente, a gente passa muitas coisas boas, sim. Mas não tem um porquê ter traído, né? É, trair é uma coisa... Exatamente, uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa, né? Agora, o Claudinei, você conhece a tua mulher já há 3 anos. Verdade. Você sabe disso. Então, você sabe que ela é uma pessoa mais contida. Pra ela se colocar aqui numa televisão... Para vir pedir perdão é porque ela te ama mesmo, está arrependida. Agora, você veio já pensando em ter uma resposta para ela, a não ser que você mudou. Não. Você pode mudar a qualquer momento, as pessoas mudam de ideia. Há segundos, se quiser. Às vezes. Você tem uma opinião formada? Ah, eu tenho, com certeza. Tem mesmo? Tenho. Tem certeza? Tenho, absoluta. Está preparado para dizer para ela? Então. Está aqui, a Suelen se arrependeu de ter traído o marido, o chefe dela, veio pedir desculpas ao marido. Desculpa, ela já pediu, né? Mas ela quer que o casamento volte ao normal, como era no passado. Ficaram 3 anos juntos, estão 19 dias, muito recente ainda, separados. E aí, Claudinei, qual é a tua decisão para a tua mulher? A gente tem que conversar ainda, né? Bastante. Ah, quer dizer que aqui no palco? Não, você não aqui quer no falar. Palco não. Você não quer decidir? Não. Você quer conversar com ela fora do palco? Isso, com certeza. Aqui você não quer falar? Não. Vai lá com a minha produtora, vamos colocar vocês num camarim. Toma lá um refrigerante, um suco, o que vocês quiserem, um chá, um café. E converse, fica à vontade, vai lá. Vai lá com ele, vai lá com ela. Vai lá, Claudinei. Vai lá com a tua mulher. É isso. E aí, já falou com ela? Ah, falou? Falou.
E aí, ela vai vir? Ela vai ter coragem? Hã? Não gostou? Ela teve coragem de vir me peitar? Peraí, ela vai entrar, não sabe se ela vai entrar ou não vai entrar, ainda não sabe? Então vai lá, ô gente, vai lá falar com a mulher, meu. Ô. Corajosa ela, hein? Vai lá! Vai lá! Quem que foi? E aí? Eu tô ouvindo um grito daqui, aqui não sei se vocês estão ouvindo aí em casa, mas eu tô ouvindo o grito lá. Ela, bom, pô, é o seguinte, ó, vamos fazer uma coisa? É, vamos ver o momento Mara? Dicas para identificar sua genialidade. Você se considera gênio? Acha que pode ser um gênio? Olha aí, Betão! Vamos ver, momento Mara, vamos lá. Bom dia, maravilhas da minha vida. Esse apresentador tá bonito hoje, hein? Meu Deus do céu, bem, chama a família toda, porque o momento Mara de hoje traz algumas curiosidades sobre pessoas geniais. Não é surpresa que a ciência já tenha pesquisado a fundo muitos comportamentos presentes em pessoas com uma inteligência tipo fora do comum. A seguir, confira algumas curiosidades de pessoas super inteligentes. Xingar muito. Nossa, uma surpresa isso, né? Calma, porque também a gente não está falando de pessoas encrenqueiras ou pessoas que ofendem. Na verdade, existe um estudo sobre linguagem que revelou que pessoas que falam palavrões, assim, de vez em quando, têm um vocabulário melhor e conseguem ser mais articuladas na hora de conversar, podendo mostrar sua genialidade através da comunicação. Bagunça é o seu segundo nome? Vai lá, pode chamar a mãe, fala para ela vir aqui assistir o Momento Mara com você e argumenta com ela que a bagunça do seu quarto nada mais é do que um traço de genialidade. Essa afirmação vem de um estudo realizado pela Universidade de Minnesota e eles chegaram a esse resultado porque os pesquisadores pediram que dois grupos de pessoas dessem ideias de novos usos para as bolinhas de tênis de mesa. Um grupo estava em um ambiente todo arrumadinho e o outro grupo numa completa bagunça. Adivinha só? As ideias vindo das pessoas que estavam num ambiente bagunçado foram as mais interessantes e criativas. O motivo? Parece que a bagunça nos inspira a quebrar tradições. Nada deixa você mais irritado do que o barulho de gente mastigando? Misofonia. Esse é o nome dado à alta sensibilidade que 20% das pessoas sentem quando são expostas a alguns barulhos, como o da mastigação. De acordo com pesquisadores da Northwestern University, isso acontece em pessoas que pensam com mais criatividade. Você é do tipo que se distrai com o celular? Então você é um gênio. Ainda que o uso do celular tenha suas controvérsias, existe um estudo que relaciona a distração provocada por esse tipo de tecnologia com altos níveis de inteligência. Logicamente, estamos falando do uso benéfico da tecnologia, que ajuda pessoas muito inteligentes a realizarem várias tarefas ao mesmo tempo. Dormir cedo não faz parte dos seus planos? A Universidade de Madrid realizou uma pesquisa com 1.000 adolescentes e descobriu que aqueles que preferem dormir mais tarde são melhores no que diz respeito ao raciocínio indutivo. Adivinha só? Isso está diretamente ligado a altos níveis de inteligência. Seus cadernos e suas agendas são recheados de rabiscos. Você não precisa ser engajado nas artes plásticas para rabiscar alguns desenhos de vez em quando? Se por acaso você tem esse costume, aplausos para você. Um estudo conseguiu comprovar que rabiscar coisas é algo que faz com que as pessoas fiquem focadas por mais tempo e consigam reter melhor as informações que consomem. Se você gostou desse conteúdo hoje do Momento Mara, me segue lá no Instagram, Mara Ferraz Oficial, e quando eu postar o vídeo, compartilhe e comenta, tá bom? Um beijo para Fernanda Chaim, Jane Watanabe e Débora Lima. Um beijo para você também. Até o nosso próximo encontro. É, Mara, é isso aí, meu amor. Genialidade. É uma... Ó, gostei. Parabéns. Gostei. Gostei, gostei. Gostei mesmo. Gostei. Gostei da crônica de hoje. Gostei. Bom, eu quero ver a genialidade. Agora, a tua irmã tentou usar de genialidade aí para pegar. Não
sei se ela tá com teu namorado ainda. Tomara que esteja. Mas ela dois, saiu, né, com João? Teu namorado. Vamos certificar se é verdade. Cadê? Cadê a mulher, meu? Eu não acredito que ela vai conseguir entrar. Ô, Jesus, eu tô perguntando, professor, cadê a Nardege, a irmã dela, que tava brava aí? Tá, o que que foi? Não, não, ela quer ir embora, não. Ela quer ir embora. Não é pra deixar, não. Manda ela vir me encarar. Não. Manda ela vir falar na minha cara que ela ficou com o Léo. Não quer encarar ela, não? A irmã? Não quer encarar a irmã? Não quer encarar a irmã dela? Eu não tô acreditando não, nisso. Não, tá brava, brava. Quem brava, tá quem brava tem que ficar é sou eu. É eu quem que tem que tá bem brava e revoltada. Ó, quem tem que tá brava é ela aqui, ó. O Rede TV Plus chegou com tudo em 2022. E você não pode perder essa oportunidade de concorrer aos melhores prêmios da TV brasileira. São mais de 1 milhão e 200 mil reais distribuídos em tablet, smartphone, smartwatch, né? Todos da última geração. Tem também, olha só, essa churrasqueira elétrica, que maravilha, hein? Caixa de som e aspirador robô. Olha o aspirador aí. Vão deixar o seu dia a dia mais prático. Minha mulher comprou um desse aí, maravilhoso. Ó. Ao sábado você vai concorrer a uma incrível Smart TV de 70 polegadas. Olha aí. Grande amigo, cara, essa TV é maravilhosa, hein, Marcelo? E aos domingos, a sua chance de faturar 25 mil reais para gastar da maneira que você quiser. E para participar, é muito simples. Acesse agora redetvplus.com.br. Lá você pode realizar a sua assinatura ideal. São vários planos e não para por aí. O Festival de Prêmios preparou uma surpresa para você. Dá uma olhada nesse carrão. Quer ser dono dela? Essa BMW X1. Que vale mais de 250 mil reais, ela pode ser sua, sabe que dia? No Dia das Mães. Então assine agora a RedeTV Plus e garanta a sua participação. Vamos lá. Voltando, meu povo! João Kleber, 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 Kleber. E aí? Ela tá aí? Agora ela disse que não tem medo de você. É corajosa, né? Ela disse que não tem medo de você. Mandar ela entrar, João. Ó, pelo amor de Deus, agora falando certo, vocês tomem cuidado, pelo amor de Deus, não vá me arrumar confusão. Tem que tomar cuidado aqui, é ela. Vocês não me arrumam confusão aqui. Ela que foi a errada, João. Não é justo isso daí que ela fez comigo. No programa, vocês tomem cuidado, pelo amor de Deus. Olha lá, ela tá aí mesmo? Já tá aí? Posso chamar? Tem certeza? Ô, Nardege, entra aqui, Nardege, entra aqui. Que palhaçada, palhaçada essa? Você que fez palhaçada comigo? Essa? Por que, parabéns, que você fez isso comigo? Você é ridícula, ridícula. Por que, que você fez isso comigo com o Léo? Não, peraí, deixa eu ver se eu entendo. Ridícula, deixa eu ver se eu entendo uma coisa. Ridícula. Então quer dizer que parabéns, dentro de casa palhaça, você já tava palhaça junto com o Léo? Você nunca Naná gostou de você mim, você tá filha ficando nunca com o meu ex-namorado. Sonsa, dentro sonsa de casa. Você é louca, Naná, menina. Você é louca. A reportagem mostrou. Mostrou a reportagem. Cara, eu nem vi. Não, você é ridícula. Você é ridícula. O que é? Ele tá te bancando? Ele tá te bancando, é isso? Filha, eu nem vim, até muito pelo amor de Deus, Ana. Tu é João Kleber, eu sou muito nervosa. Senta aqui, senta aqui. Vamos conversar aqui, gente grande. Sonsa, muito feia. Senta aí, você senta aí. Senta aqui. Calma, você não sabe. Cristiane, senta aí, senta aí. Sonsa, você. Fingida. Não, pode deixar a câmera na mão. Pode deixar na mão. Fingida. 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 Eu tô errado, João, por acaso. Deixa eu conversar aqui. Calma aí, gente. Calma aí. Pera aí, calma aí. Vamos conversar. Parabéns, é pra você que me enganou dentro de casa. Sonsa. Meninas, meninas, calma. Não tá certo isso daí que ela fez. Meninas, calma, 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 calma. Vocês são irmãs. Afinal de contas, vocês são irmãs. Pode estar brigado, pode estar com mais sessão, irmãs. Não, calma, calma, é uma família. É uma família. Quer dizer, vocês têm mãe e pai? Não, eles são então, parecidos, João. Deus. Não, eu que sempre cuidei dela aí, ó. Criei ela que ela tá fazendo motiva isso. Motiva mais pra vocês se unirem, gente. Vocês não com têm. Com ela não tem união. Calma, calma. Porque você prefere assim, meu querida. Meu Deus do céu. Calma. Ela é mais nova? É, só tem eu e ela, João. Só você. Então, calma. Vamos conversar. Eu quero saber a verdadeira história, Nardege. Vai lá, gata, fala aí. Ó, bota aqui, Rafael. A nossa, ó, essa nossa, nossa repórter, não sei se a produção te falou, ela tentou descobrir, saber onde você tava, ela desconfiava que você tava com a namorada dela. Nós e soubemos até que você tava morando nessa casa que esse homem alugou pra você. Então, presta atenção. Que calma, dinheiro você tava pagando, tranquilidade, gata? Tranquilidade. Eu quero saber a verdade. Eu não. Quem quer saber é ela. Isso. Toma aqui. Já pode ficar à vontade lá, pode ficar à vontade lá. É o seguinte, eu quero saber uma coisa de você, Nardege. Nardege? Nardege, ninguém tá aqui pra julgar você. Ninguém tá aqui pra julgar você. Eu jamais vou julgar você, jamais. Nem tenho esse direito, ninguém tem. Né? Agora, eu tô preocupado, muito preocupado, muito preocupado. É com a tua segurança mesmo. Me conte a tua versão. O que que aconteceu? Você tá com esse homem ou não tá com esse homem? O namorado dela. Você tá vivendo com esse namorado dela? Você fugiu com o namorado dela? Por quê? E se tá ou não está? O Léo me ajudou sim. Sim. Ele só ia pra
me levar comida, essas coisas. Não tô morando mais nessa casa, já arrumei outra kitnet. Nessa casa desse homem alugou, você não tá mais? Não. E sim, eu e o Léo estamos tendo um relacionamento. Como é que é? Dela? Estamos tendo. Como é que é? E você fala isso em rede nacional pra sua irmã que te sustentou? Você não queria show, não. Calma. Show? Calma. Não calma. Vem aqui comigo, vem aqui comigo, vem aqui comigo, vem aqui comigo, vem aqui comigo. Ó, o clima não é legal. A gente vai conversar com ela. Brasil, fica com Deus. Gente, a família é tudo. Não entre em conflito de família. Tem que conversar na boa. Nada desse tipo de situação. Família é a coisa mais importante que nós temos. Um beijo no coração de vocês. Até amanhã. Tchau, Brasil. Tchau. Meninas, calma, João, Cleber. Pelo amor de Deus.